qual tipo de aluno você quer conferir, continue assistindo o vídeo. Tan, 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 tan. Calma, Lara, vem pra aula, querida. A aula já vai começar. Senta na sua cadeira, porque senão você vai se machucar. Calma, Lara, calma. Cuidado que senão vai atrapalhar os alunos. Então, alunos, pega o livro de português e o caderno de português. Abre a página 59 do livro de língua portuguesa e copie no caderno bem rapidinho. Se não copiar, não vai pro recreio. Tudo bem, Lara, mas não demore, viu? Ô, professora, viu a lapiseira que eu comprei? Nossa, Lara, adorei. Eu também vou comprar uma dessa pra mim. Já terminei. Tudo bem, Lara, pode fechar os cadernos e guardar. Deixa eu fazer elas pra mim. Assim. Alunos, vocês já terminaram? Não, professora! Maria Eduarda, você já estava em tempão, não terminou e a Lara já terminou. Ai, professora, mas a Lara é a Lara, eu sou eu. Não pode responder, professora, senão você vai para a diretoria. Ai, professora, larga de ser chata. Ai, agora você vai para a diretoria. E Lara, você já pode fazer na fila para ir pro recreio. Daqui a pouco bate. Pode ir, Lara. Lara, que isso? Você não pode fazer isso, Lara. Lara, parou. Chega. Não, professora. Você vai me responder? Eu vou levar você pra diretoria. Boa tarde. Boa tarde, alunos. Tudo bem? Boa tarde. Então, eu quero que comece a aula pegando o livro da página 54 e 56. Professora, eu não preciso do livro, eu tenho um tablet, tem tudinho. Então, espero mesmo, né? Então, caça aí. Já. Eu tenho tudo no meu blog. É, Lara, nossa, eu preciso de um desses pra mim mexer também. Lara, você já terminou, né? Ah, professora, eu machuquei a perna. Posso ir no banheiro? Tá, Lara, mas não demore. Mas eu posso beber água? Ah, pode. Ah, professora, depois eu posso mostrar o cabelo? O caderno? Pode. Ah, professora, eu posso pegar o caderno depois? Ah, Lara, você tá pedindo demais. Agora você vai sentar e sossegar. Não, professora. Vai sim.